Glorioso Deus, Pai, muito obrigado, Senhor. Muito obrigado por estarmos reunidos na Tua casa, Senhor. E aqui estamos, ó Deus, para apresentarmos a Ti o nosso culto de adoração, de ação de graças, agradecendo a Ti, Senhor, por todas as bênçãos, por todas as maravilhas que o Senhor tem operado na Sua igreja. E aqui estamos, ó Deus, para cantar, estamos para orar, meditar na Tua palavra, Senhor, e sairmos daqui à noite convicto de uma verdade, que o Senhor tem estado conosco. Abençoa, Senhor, o culto esta noite. Abençoe, ó Deus, a parte musical. Abençoe o Teu servo que irá fazer uso da Tua palavra. Opera, Senhor, as Tuas bênçãos e maravilhas quanto àqueles que estão em caminho, se dirigindo à Tua casa de oração. Traga-os debaixo da Tua proteção e que eles venham para se unir conosco, para clamarmos e suplicarmos as Tuas bênçãos. Abençoa-nos esta noite, é o que Te pedimos, e em nome de Jesus nós Te agradecemos. Uma salva de palmas para Jesus, Ele merece. Amém. Amém. Deus abençoe.